Superior Tribunal de Justiça decide que morte de anistiado político antes de trânsito em julgado não prejudica execução pelos herdeiros. A jurisprudência do STJ reconhece que a condição de anistiado político tem caráter indenizatório. E integra o patrimônio jurídico do espólio. O entendimento foi reafirmado por unanimidade pela primeira sessão do STJ na análise de um recurso da União contra a decisão do ministro Sérgio Cuquina, relator da execução em mandado de segurança requerida pelo espólio de um anistiado político. O caso trata do pagamento dos valores retroativos previstos na portaria de anistia e assegurados a um impetrante em 2011 que veio a falecer no ano seguinte, em 2012. Só em 2018, a decisão do mandado de segurança na fase de conhecimento transitou em julgado. O relator, ministro Sérgio Coquina, admitiu a habilitação do espólio na fase de execução, mas a união recorreu, alegando o caráter personalíssimo do mandado de segurança e pediu a extinção do processo. A primeira sessão do STJ, por unanimidade, negou o provimento ao agravo da União. O relator, Sérgio Cuquina, observou que o anistiado político teve a segurança concedida em seu favor ainda em vida. Neste caso, conforme o princípio sucessório previsto no artigo 1784 do Código Civil, os valores são transmitidos aos sucessores. Com isso, os herdeiros detêm legitimidade para prosseguir nos atos da ação ajuizada pelo falecido, ainda que a morte do impetrante tenha ocorrido antes do trânsito em julgado do mandado de segurança.